Alô, galerinha! Sejam todos bem-vindos a mais um episódio da Fazendinha Dom Mateus, pessoal. É isso aí, hoje estamos novamente aqui na fazenda, né? E hoje tem vento aqui na fazenda, tá ventando bastante. E o moinho de vento aí, ó, moinho da água aí, já tá bombando água ali pra caixa d'água, que tá ali no costado da casa do seu Jorge, né? Aí tem a caixa d'água ali junto com a bomba d'água, né? E o moinho tá tocando aí com essa ventania que tem hoje aqui na fazenda, pessoal. O moinho já tá enchendo a caixa d'água lá, ó. Tá enchendo a caixa d'água aí e junto com a bomba, né? Pra juntar a água aqui pra casa do seu Jorge, né? E pra casa do patrão, Dom Mateus, pessoal. Que hoje tem vento bastante aí, ó. E o patrão Dom Mateus também junto com o seu Gaudêncio, né? E também o Vicente, pessoal, estão tudo lá na Mangueira, que tem lida lá. Vamos lá e ver o que é que eles estão fazendo lá na Mangueira, pessoal, que hoje tem lida aqui na fazenda. Na fazendinha Dom Mateus sempre tem lida, sempre tem novidade. Vamos acompanhar, pessoal, bora lá brincar. Estamos aqui na Mangueira, pessoal, e tal, o seu Gaudêncio já está com o gado encerrado ali na Mangueira, porque hoje tem que dosar esses animais aqui, pessoal, dar um vermífugo para eles. E já aproveitar e passar eles no banho ali para proteger, né, esses animais aqui do carrapato, né? Também tá chegando aí a época dos carrapatos aqui na fazenda, né, pessoal? E aí tá seu Gaudêncio, já fechou aí, ó, a porteira com esse gado aí dentro, pessoal. E quem tá acompanhando aqui é o seu Vicente, que é o filho do patrão Dom Mateus, né? Tá junto com o Dom Mateus aí acompanhando, então, esse trabalho aqui na fazenda. Lembrando, pessoal, que o Vicente, ele está cursando veterinária, né? Então ele veio para dar um apoio aqui para o pessoal da fazenda. E ele já veio aqui dar umas dicas hoje, né? Sobre os remédios que tem que ser aplicado nos animais. Então agora é hora de colocar eles lá dentro do tronco ali e fazer a dosagem. Vamos lá então, vamos tocar esses animais aí, galera. Olha aí, moçada, o touro brutão tá querendo pular a porteira aí, ó. E o Dom Gaudêncio já tá afirmando, junto com o cachorro que tá aí, não dá flores pra esse touro, gente. Esse touro brutão não é fácil com ele, né, galera? Mas agora vão tá tocando ele lá pra mangueira lá. Ota, ota, touro, velho, brutão. Se segura que essa mangueira não é fácil pra ti, companheiro, vambora. Vamos lá que o seu Gaudêncio agora vai tocar esse touro lá pra dentro. E vamos fazer o seguinte. Essa vaca já tá entrando ali, aproveitar que ela tá entrando no tronco aí, pessoal. E vamos vacinar ela aí, já vamos meter ela no banho lá, ó. Vamos dar remédio pra ela, Matheus. Vamos dosar. Tá apertada essa vaca aí, agora vamos dosar, né, pessoal? Vamos dar remédio pra ela na boca dela aí. Aí, Matheus. Aí, beleza, tá dosada essa aí, tá com vermífugo agora, pessoal. Ela depois vai ali pra uma boa de uma pastagem. Vamos garantir uns quilos de peso aí, né? Agora vamos passar dentro do banho aqui, né? Pra dar uma banhada nessa vaca, pessoal. Vamos lá! Vamos lá, vaca, pessoal! Amo! Pronto! Entrou a vaca lá pra dentro. Vamos banhar a vaca agora. Agora a vaca vai ser banhada no banho aqui, né? Pra tirar os carrapatos, né, pessoal? Gente, agora a vaca tá sendo banhada dentro do banho aí. Tratamento especial aqui na fazenda, né, pessoal? O remédio banhando aí a vaca para não ter problema de carrapato, gente. Agora vamos banhar o boi, vamos banhar o boi, vamos tirar essa vaca daí, vamos banhar o boi brutão também. Bora lá! Agora vamos aí dar o remédio aí, ó, pro brutão. O touro brutão já tomou o remédio, já tá dosado, né, pessoal? Vamos agora passar ele aqui no banho para banhar esse touro, velho. Touro brutão entrando aí, ó. Entrando pra dentro do banho, pessoal. Aí caiu, fechou, fecha a porteira. Antes que ele pode escapar, né, pessoal? Vamos fechar aí. Touro pra não escapar de lá de dentro do banho, senão não pode dar volta pra trás. Aí agora sim, vamos banhar o touro, gente. Vamos banhar o brutão aí. Banhando o touro brutão dentro do banho, pessoal. E mais um que vai ficar banhadinho aí, ó. Pra tirar os carrapatos desse touro, né? Então vai ficar legal, pessoal. Acompanhando junto aqui na Fazenda Dom Mateus. Se vocês ainda não se inscreveram, ou se inscreveram no canal, galerinha, pra não perder aí as novidades que vem por aí, hein? Tem muita novidade chegando aqui na Fazendinha Dom Mateus. Pessoal, o touro brutão já foi banhado aí, tá banhadinho aí dentro do banho, né?
E agora vai estar saindo pra cá, pra junto aqui da vaca, que já tá se secando aqui dentro do curral aí, onde já foi banhado, né, pessoal? Então vamos acompanhar mesmo o tourinho, né? O tourinho vai ser dosado e depois banhado o tourinho aqui, ó. Vou apertar na tesoura aí. Bota ele na tesoura, firma ele aí, Matheus. Segura o tourinho, vou apertar ele aí. Aí está ele. Tá ele na tesoura, firmar ele aí, ó. Pra não ter perigo de escapar, né, pessoal? Tourinho mansinho, mas vamos dosar ele aí, ó. Dá um remédio na boca dele aí, Matheus. Eita, já tá dosado. Agora vamos passar o tourinho no banho. Vamos banhar também, para o serviço ficar completo aqui na fazenda. Então bora lá, porque daqui a pouco é meio-dia e a dona Silvana já tá aprontando o almoço, né? Olha os cachorros, estão ajudando também. Entrou no banho aí, segura aí. Então, galerinha, agora o gado já foi banhado, também foi dosado, né? E tá aí escorrendo aí a água, né? Se secando aí na mangueira, né, pessoal? E o patrão Dom Matheus tá aí junto com o seu Vicente e também o seu Gaudêncio, né? E o cachorro junto com ele, né? Cachorro companheiro. Aí tá o seu Gaudêncio conferindo aí como é que tá o gado, né? Daqui a pouco mais ele vai largar eles aqui pro campo, né, pessoal? Então... É, mais uma lida que foi feita aqui na fazenda, né, pessoal? Chegou então a hora da gente dar um abraço, né, para os nossos amigos e amigas aqui do canal da Fazendinha Dom Matheus. O nosso abraço de hoje vai para o Guilherme, canal dele é o Gui Farm, e também para o nosso amigo Alejandro Vargas, um grande abraço. Também para o Júnior. Também para o amigo do canal da Fazendinha FH e para a Denise Almeida. Gente, para vocês, um beijo no coração e muito obrigado por vocês prestigiarem o canal da Fazendinha Dom Matheus. A todos vocês, um grande abraço e contamos com vocês nos próximos vídeos. E para você que ainda não é inscrito aqui no canal da Fazendinha Dom Matheus, já vai tocando o dedinho no sininho e se inscrevendo, pessoal, porque vem muita novidade por aí para vocês não perder, tá certo? Então tá, estamos esperando vocês por aqui. E para você que gostou, não se esquece de deixar o like. Pode participar também, deixar um comentário pra gente, que a gente está recebendo todos eles com muito carinho e respondendo todos também. Olha aí o seu Gaudêncio fazendo o seu agradecimento. Muito obrigado, pessoal, e até o próximo vídeo. Forte abraço. Tchau, tchau.